Aí o vídeo de sumos do Shura quer dizer que a galera já está pegando o Shura. E nesse vídeo eu gostaria de apresentar para vocês algumas gameplays do Shura Divino aqui nos Duelos Galácticos. Com algumas builds bem inusitadas e também com algumas sugestões, né, de o que, que ele tá interessante, o que, que ele não é. Até mesmo para vocês compararem a sua gameplay, o seu dano. Detalhe também é que aqui é o segundo dia, né, que foi lançado o Shura Divino no momento que eu estou gravando. Então a galera tá ainda testando build para verificar o que tá legal no Shura, o que que não tá legal. Então, por isso, é só mesmo pra gente verificar um pouquinho do seu desempenho, da sua gameplay, do seu dano, mas não é as builds meta inicialmente, porque até mesmo, como vocês devem ter visto aí na capa, temos até build com Luna. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal do Nen de Saint Seiya Awakening. Então, separei aqui 4 gameplays pra apresentar pra vocês, tá? Esse daqui é uma build sem duplo turno, tá? Que eu sempre falei com vocês, ah, Shura Divino, ele não fica legal com o duplo turno e tal. E nessa gameplay aqui, vocês vão ver como é ele sem duplo turno. Tá usando a build do Shun, né, que é um componente muito importante aí na gameplay do Shura Divino. Não que todos estejam utilizando aqui no servidor chinês também. Lembrando que o time de baixo tem o Hypnos, né, que é um counter do Shura Divino, ele não dá ataques de assistência no após, então ele já marcou ali o Shura, então meio que já acabou o Shura. É pior do que o Sukiyo, que pelo menos o Sukiyo aumenta bastante o dano dele com a perda de PV, né? Não é o que acontece com o Shura. Estranhamente, esse Shura aqui não tá com o seu escudo, tá vendo? Não sei porquê. Já tiraram o escudo dele? Não é possível, nem reparei isso. Enfim, tô continuando aqui também. Atacando ali o Shun, né, que tem que eliminar o Shun e tal. O Shura ainda, mesmo que ele seja monoturno, em algum momento na luta, ele vai se tornar um personagem perigoso. Mas cano de gêmeos, galera, tá assim, absurdo aqui. O cano de gêmeos, eu não tô nem vendo tanto Sukiyo, eu tô vendo muito, muito cano de gêmeos mesmo, tá? Eu acho que como o Hypnos, ele vai subir no meta, subiu, né, no meta, por causa do Sukiyo, ó, por causa do Oneiros e por causa do Shura, três metas o Hypnos já cautera, então acho que a galera tá deixando aí jogar com o Sukiyo, senão tem que banir o Hypnos, né? Então aí ele já deu o ataque dele, tá? Vocês podem desacelerar aí o vídeo, vou retornar pra verificar a quantidade de dano e hit dele também. Colocar no YouTube 0,25 ou pausar, tá certo? Aí já iniciou a luta. Estranho, né? Porque mesmo ele monoturno, ele tá iniciando a luta já dando seus ataques em área, né? Isso aí que eu achei estranho no Shura. Tem alguma coisa que eu só vou entender quando ver a tradução dele, porque traduzindo pelo Google Tradutor, eu não tô conseguindo entender algumas mecânicas do Shura. Igual, por exemplo, uma grande diferença do ataque 1 e do ataque 2 dele, né? Que eu testei hoje no vídeo de sumos, né? Vídeo de sumos hoje de manhã. Então é um vídeo anterior a esse, inclusive. Lá eu também fiz o comparativo, né, do Artemis e Shun, que o Shun ganhou, né, na estratégia de melhor combinho, né, do Shura, entre os dois. Ó, ele atacou, acabou, né, já finalizou o cano ali, eu acho que o cano nem tinha revivido, né. Aqui já estamos no final da rodada 3. Então, bom que o combinho de Shun dá muito ataque em área, né? Só que os inimigos aqui, eles não tem curandeiro. Então, acaba que o Shura tá mais interessante aqui por causa disso, né? Pela ausência de curandeiros também. E o Kano aqui acertando o Shun tá indo pra corrente, né? Potencializa o dano da corrente também. Aí voltou o escudinho ali do Shura. Esse escudinho, velho, ele ajuda demais. Não ajuda demais mesmo. Esse shield do Shura. E aí ele desistiu, e esses aí foram os dados, não vou focar aqui nos dados, qualquer coisa vocês dão pausa aí pra analisar melhor, beleza? Isso de todos os gameplays, que eu lembrar. Aqui é uma build que encontrei do Shura com a Artemis, beleza? Eu não achei que ficou legal, ficou ok, né? Lembrando que o Shura, ele dando o ataque básico dele, a Artemis buffa ainda o Shura, mas ainda não achei um dos melhores buffs até o momento, tá? Tipo assim, ele tem que dar a sua skill 2 pra ele causar mais dano, né? E se você usar a skill 2 dele, ele vai... A Artemis vai nerfar ele, né? Mas assim, vai combar com o Sukiyo e tal.
Mas sei lá, eu acho que seria mais interessante colocar algum outro atacante, né? Sei lá, uma Afrodite. Dá pra jogar, dá pra jogar. Ele ainda vai virar um estrago, né? A Marechal ainda, né? Como sempre, lenta. Ah, essa aqui eu vou colocar vezes 3, porque essa luta aqui demora muito mesmo. Então deixa eu colocar ela vezes 3 aqui. Então ali ele escondeu o Artemis, né? Pra variar. Aqui ele colocou o cano no tapinha eu não tô gostando também, né? Porque, assim, é legal, mas... Não sei. Acho que Afrodite mita melhor, sei lá. Mas assim, o cano depois dá pra usar sua skill 2, né? No, na end fight aqui ele já vai ficar com 15... Ah lá, 16 stack, ele já tá dando ataques no máximo, né? Aí ele escondeu ali o Shura. A Sasha, né, a galera tava comentando comigo no vídeo, ah, usa... Sasha com... Na live de ontem, né? Eu tenho uma live, postei ontem, jogando com Shura. Ela falou, ah, testa a Sasha. Eu não tinha Sasha, mas ele não ativa os ataques extras no contra-ataque da Sasha, tá? É igual o cano de gêmeos. O fantasma não ataca, o Sukiyo não dá ataques extras. Ó, deu ataque, ó. Mas acaba que o ataque, ele resetou também, né? O Shura, se eu não me engano, nessa luta. Aí tem que fazer tudo de novo. Mas aí ele não dá o ataque 2 dele. Ah, não, ele resetou agora lá. Aí ele vai... Tá vendendo contra-ataque aqui também? Acaba que ele vai colocar novamente o... Aquela paradinha, né? O shieldzinho dele. Aí não tancou. É, ele vai lá tentando ainda contra-ataque. Vai reviver, se eu não me engano, agora. Deixa eu ver se ele vai reviver. Reviveu. Isso que eu fui embora. O Doka aqui tá mitando com a build tipo sangramento, sei lá, né? Como o Doka tá aqui, só no tapinha. Aí ele ativou, reativou, tá vendo? O escudo dele, cara. Isso aí fez ele tancar um cano, né? Quer dizer, eu não sei porque... Tá vendo que o escudo dele não durou 7 hits? Ou é impressão minha? Acho que não durou 7 hits. Aí ele tá com o Mizunobenus da Sasha também. Olha lá, olha o dano que o Doku começa a causar com o sangramento. Aqui não causou tanto dano não, mas na próxima ele vai dar uma mitada. Aí foi embora, né? O Shura só vai salvar ele ali pelo imunidade ao falecimento, mas agora ele vai falecer, né? E nem deu assistência. Assistência pra dar tem que estar vivo, tá? Aí o Doku arrebentando ali no sangramento. Olha só o sangramento do Doku. Ô, oh, esse Doku aí deu uma mitada, galera. Esse Doku aí deu uma mitadinha. Mas o Kano ainda ele tá soberano, velho. O Kano tá muito soberano aí na... Como melhor atacante. Então na build de Artemis, o Shura fica dessa vibe. Infelizmente o inimigo ele resetou, né? O Shura, então não deu pra gente ver ele já no... Com todas as passivas ativas e tal, né? Mas deu pra ver, pelo menos no início, ele não brilha tanto assim. Usou de novo o Mizopotamus na... No Doku. Mas aí o Doku não vai conseguir tancar, né? Então tá aí os dados pra vocês. Se quiserem ver, só dá um pause. Aqui nós vamos para a build onde mostra o... como o Shun MM e o Oneiros incomoda bastante o Shura Divino, tá certo? Eu lembro que eu falei que banimento legal pro Shun... É, pro Shura. Seria interessante um Shun, mas não dá pra banir o Shun, né? Depois comentaram assim, ah, não tem como banir o Shun. Você tem que jogar com o Shun. É um dos melhores combos, né? Do Shura aqui, os dois estão com combo do Shun MM, como vocês podem ver. Então, atacantes principais aqui é o Kano e Shura. O outro tá com Oneiros, Kano e Shura, né? O de cima e Thanatos. O de cima tá bem DPS mesmo. Quatro atacantes. Então, assim, no, o Shura, até que o Shun não incomoda tanto, né? O Shura, depende, né? Se ativar a cura ou não, né? Tá com a curativa, mas o lance é no ataque dele no início da rodada que vocês vão ver, meio que anula o ataque extra do Shura, né? Obviamente, vai anular a cura do Shun e tal, mas você perde muito DPS do Shura quando isso acontece. Então foi no Shura ali de cima. Vou colocar a velocidade 2 aqui pra dar uma melhorada aqui, né? Na nossa visualização. Olha lá, dá ataque base, depois skill 2, igual, né, eu apresentei hoje de manhã no vídeo pra vocês, pra ele causar mais hits, né?
Então aqui, ó, quando ele dá assistência, o Oneiros ele já dá o contra-ataque no Shura. Então o Shura sempre vai ficar com zero dano, né, no Oneiros. Vai ser muito difícil o Oneiros aplicar dois zero dano em alguém, né? Alguma coisa onírica, esqueci como é que chama. Olha lá, ele começou, olha o dano, não causou e o Oneiros já vem no contra-ataque. E isso aí que vai ser uma zica do Shura contra o Oneiros, né? Mas assim, você se vira com os seus outros atacantes e tal. O problema é que o time de baixo tem pouco atacante. O time de cima, pelo menos, nesse quesito, ele tem muito atacante, né? Olha a velocidade desse Shura. O Shura de cima. Ele já tá próximo ao cano, cara. O Shura aqui, ó, tá muito rápido. Tá muito rápido mesmo. Ele já vai jogar depois do cano. E sincronizou com o Shun, né? Não sei porquê, mas ele perdeu o sincronismo com o Shun. E aí, ele fica... Aí tá aqui Céu e Terra, né? Eu falei que na minha análise que Céu e Terra talvez não possa ficar tão interessante assim, mas como ele tá ganhando muito speed, e ele começa a ficar perigoso na rodada 3, talvez Céu e Terra possa ser interessante sim, né? A não sei quando que ele vai começar a ativar Céu e Terra já no início da luta também. Pra ativar o bônus, mas... Você pode selecionar alguém que tá mais lento do que ele, dependendo da quantidade de opções que você vai ter. Olha só, tá na rodada 3, ele ainda tá com o shieldzinho dele. Aí, ó, começou, tá vendo, ó, não causa dano nenhum, cara, não causa dano nenhum. O Shun anula tudo e o Oneiros anula o Shura. Ah, não, o Shun aumentou de velocidade também, ó, tá vendo, ó. Eles já tão bem rápido aqui, ó. Porque ele dá o buff de velocidade de quem está no lado dele. Você pode utilizar isso estrategicamente, tá? Eu vi outras gameplays utilizando com Mono Shura, né? Aí tava, acho que, tipo... Eu não lembro quem que tava no lado dele agora. Era, tipo, um Doku Divino, sei lá. Ah, não, era o Sukiyo. O Sukiyo ficou rapidão, velho. O Sukiyo já começava rebentando aí no build de tapinha. Era um build de toda speed, né? O Sukiyo e o Shura é personagens mais lentos. Mas aí o Sukiyo tava jogando muito rápido no final da luta, né? Vamos lá, dando aí os seus ataques. Olha só, a luta tá durando, né? Estamos na rodada 4, mas como o Shun anula bastante do dano do Shura, acaba que fica nessa coisa chata aí, insuportável. Agora já perdeu a cura, né? Mas o dano não foi legal, não achou o dano legal, não. O Kano ainda, né, ataca pra eliminar, né, ao contrário do Shura. Eliminou ali o Odisseus. Tá com o quê? Eu nem sei que cosmo é aquele que o Odisseus ativou. Acho que ele tá com o Visgo, né? Inclusive, saiu o vídeo semana passada de qual é o melhor. Testando na Saori, Visgo versus Loureiro, tá? Vocês não viram, dá uma colada lá. Agora, ó, o dano dele já tá absurdo. Ele tem aqueles bônus de dano que ele aplica, né? Olha só. Só a limpeza, agora é só a limpeza. Isso é passar o rodo. Literalmente, esfregando o chão e varrendo todo mundo igual ondas no mar. E foi. Então vamos comparar aqui o dano. Ó, o Kano causou somente 10%, o Shura 56%. Tanatos, ó, o dano do Shura foi maior, né? Mas é porque o DPS, porque ele dá ataque em área, né? Mas vocês viram que o ataque dele não foi tão efetivo assim. Agora vamos para a build da Luna. Aproveita esse momento também, né? Que a gente tá entrando aqui na última build, a build mais inusitada, né? Da Luna. Para deixar aquela moral com seu like, a sua inscrição, se possível, compartilhar. Não esqueça de deixar essa moralzinha aí pro Nen. O que eu achei bacana nessa build da Luna? É que a Luna bufa, né? O ataque do aliado que ela passar a benção. Então, o Dan, ao contrário do Shun MM, que não bufa o aliado, a Luna vai bufar. E ao contrário da Artemis, que vai bufar o Shura, mas não vai deixar ele usar a sua segunda skill, acaba que a Luna se torna uma opção bem interessante. Vocês vão ver aqui que o Shura já vai causar um estrago bem interessante. O legal é que foi dois carinhas, né? Dois jogadores aí usando a build da Luna. Então já vai lá em cima da Luna. A Luna que, infelizmente, né? Ela é um personagem bem papel aí no meta. Tem que ser protegida pra ela ser mais efetiva. Mas o cara já ficou com medo da Luna. Já lá, ambos esconderam. Aí é o dano aí, ó. Olha esse dano na rodada 1. O dano fica mais fácil perceber aqui porque é o Hypnos que tá curando, né? Então você consegue ver melhor o dano, porque não tem o Shun MM ficar nerfando o dano do Shura.
Olha esse dano. Olha isso na rodada 2, galera. Olha isso na rodada 2. É muito dano que ele tá causando com a Luna. Acho um combo bem da hora, velho. Mas o Kano tem alguma coisa nesse Kano que ele tá quebrando o escudo do Shura muito rápido. Eu que não tô prestando atenção. Ah, não. Também tem outro Shura quebrando as pernas ali. Né, do escudo do Shura e tal. Então isso aí foi um pouquinho da gameplay do Shura. O que, que vocês acharam? Vocês curtiram, não curtiram? Eu achei legal, né? Com esse da Luna aqui, achei que ficou bem ofensivo. Olha só, estamos na rodada 2 ainda, ficou bem ofensivo com a Luna. Achei inusitado, dá pra gente brincar aí, testar também. Mas no, legal, no geral, achei ele ok. Não achei ele um personagem ruim. Não vi nenhum Shiryu divino aqui, como vocês puderam ver. Então, tem alguns counters ainda que a gente tem que avaliar. E quando sair gameplay aí do Jamiel, com certeza vou trazer aí algumas gameplays e builds do Jamiel pra vocês também. Porque lá dá pra ver Cosmo, da galera e tal, que aqui a gente não vê, beleza? Então é isso, vou ficando por aqui, vou deixar os dados aí pra vocês verem no final do vídeo. E até mais, valeu e fui! Tchau.